Muito bem, senhoras e senhores, vamos para mais um combate nesta noite. Categoria até 77 quilos, peso meio médio. Convidamos o atleta do corner azul para comparecer ao cage. Jackson Ribeiro da Silva. Mestre Piolho.
senhoras e senhores, a 1 minuto e 22 segundos do segundo round. Vitória por nocaute técnico do corner azul, Jackson! Convidamos para entregar o certificado ao campeão desta luta, o senhor Ramon Emerick, proprietário da maior cervejaria do Brasil, Emerick Beer, a cerveja oficial da Federação de MMA de Minas Gerais. Momento em que agradecemos a presença entre nós do campeão do Jungle Fight,